Já faz três noites que pro norte relampeia, e a asa branca ouvindo o ronco do trovão já bateu asas e voltou pro meu sertão. Ah, meu Deus, eu vou-me embora, vou cuidar da plantação. Me chamam de baleia, mas veja que contradição, um nome de bicho d'água, onde a água é sempre ausente. Vivo no Nordeste, sob o sol do sertão. A seca é nossa amante, a sede é nossa realidade, e a fome é a nossa cara metade. Em meio a uma família rude, bruta, sofrida, hoje vivo aqui, amanhã ali e depois acolá, em busca do que sempre nos falta: paz, água e comida. Cadela doente e ferida, no fundo rósel as costelas me avultavam, onde as manchas escuras supuravam e cobertas de moscas sangravam. E apesar de toda a agonia, pelas dificuldades achadas, vivi em constante brandura e meus afazeres sempre os realizava. Fabiano, cabra retado, parece mais um macaco. As pernas fazem dois arcos, os braços desengonçados. Seu pé é o mesmo que o casco de cavalo. Os espinhos são surrados e nem toda a quentura do solo os fazem queimado. Mas pense num homem tolo, atrasado, sem sentimento, gasta o dinheiro em jogo e faz da cachaça o seu lamento. Certo dia, andei pensando em como esse ser brutal chega a ser menos humano do que eu, um simples animal. E existe certa criatura que parece alucinado, pois diz que quando ganhar altura quer ser igual a esse alienado, e com as mãos uma cabra matar, e numa cama de vara se espichar, e cigarros de palha poder fumar, e a mim e ao irmão mais velho admirar. Mas pensa, pobre coitado, que isso me causa admiração, ver surgir mais um ser estúpido, sem cérebro e sem coração. Melhor mesmo é o mais maduro. Esse me traz felicidade, pois, apesar de viver no meio bruto, tem apenas o desejo de uma amizade. Carente de atenção, abandonado, me vi como sua companhia singular. E por ter um vocabulário tão minguado, o gesto é nosso meio de se comunicar. Suas carícias exorbitantes, apesar de às vezes me amofinar, são me aconchegantes a ponto de me abrandar. Mas, sim, a Vitória é esperta, sonha com uma cama de couro, pensa quase o tempo todo, até descobre do furto do patrão de seu marido. Seguia sua retirada, fumando seu cachimbo. Sofrida que era, sentia segurança ao lado de seu homem. Sonha em melhor vida para os meninos. E corajosa para enfrentar a fúria do sertão, com esperança e calos nas mãos. Enfim, enferma me encontrava. Os ossos, as costas me perfuravam. Vi meus meninos serem abrigados e depois calarem-se forçados. Perto do telheiro eu estava, quando vi Fabiano se aproximar, trazia consigo uma arma. Cheguei então a duvidar. Irritado, começou a atirar. A pata traseira fora atingida. Em três patas,
consegui me arrastar. Atrás de uma moita, fiquei escondida. A consciência começou a me escapar. Eu precisava então descansar. Tentava me livrar do nevoeiro que me abafava, quando vi que Fabiano novamente se aproximava. Pensei em mordê-lo, mas como podia? Melhor, como podia detê-lo? Depois de uma vida toda em serventia, reparei todos os bichos livres. Só podia ser a alucinação. E os meus meninos, onde estão? Eu ia sendo tomada pela escuridão. Tudo era uma noite de inverno, frígida, gelada, enevoada. Eu apenas queria dormir. Sentindo a quentura do fogão, acordaria feliz então, lambendo a mão do Fabiano enorme. Num pátio imenso as crianças rolariam. O mundo ficaria cheio de preais rechonchudos, graúdos. Um campo verdejante o Nordeste se tornaria. E agora, tudo seria diferente. Ando devagar porque já tive pressa. Levo esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei. Eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando os dias pela longa estrada. Eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora. Um dia a gente chega e o outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história. Cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso a chuva para devagar, porque já tive pressa. Levo esse sorriso, porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história. Cada ser em si carrega o dom de ser capaz e ser feliz.